there's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Salve família! Mais um vídeo começando pra vocês, mais um vlog. É, vídeo novo e mais uma etapa das nossas vidas, mais um trecho aí a qual nós estamos começando a percorrer, e vocês logo, logo junto com nós aí a bordo da nossa combinha Maia, depois de tantos perrengues, de tantas correria. Graças ao nosso bom Deus, estamos saindo aqui agora 5:30 da manhã, saindo de Petrolina, divisa de estado, junto com Bahia e Juazeiro, os lugares da qual fizemos grandes amigos. Foi momentos de perrengue, momentos de lutas, mas momentos de vitória. Graças a Deus conseguimos vencer mais essa etapa. Estamos partindo aí para a estrada depois de muita... vários dias parados. É, bom dia, Zezô. Bom dia. Conseguiu pular cedo? Consegui. É isso aí, vamos embora agora. Hoje vamos percorrer mais um tanto aí, né, meu amor? Hoje vamos testar esse motor, né? Vamos até Capim Grosso. Isso dá aí. Uns 250 quilômetros. Vai ser o teste, que tá próximo daí, né? Qualquer imprevisto que fosse acontecer, mas não vai acontecer. E quem é novo no canal e não tá entendendo, nós acabamos de refazer o nosso motor. Do zero? Do zero. E o que sobrou só do nosso motor? Do nosso motor antigo mesmo, a gente usou só a carcaça dele, que ainda dava pra retificar. Do resto, são todas peças novas. É isso aí, família. O pessoal veio acompanhando aí. Chega de... vídeos de motor, de perrengue, vamos pegar um pouco de estrada também, de coisas boas, né, amor? É isso aí, estamos muito animados. Para quem não sabe, estamos indo sentido ao Acre. Vamos um pouquinho mais rápido agora, né, amor? É. Para poder desbravar lá logo e mostrar para vocês. Esse pedaço nós vamos fazer agora, nós vamos pegar a Chapada Diamantina na Bahia, que nós já conhecemos lá. Então a gente não vai passar nos lugares, né, amor, dos pontos turísticos, porque já passamos. Então quem quiser ver... aí atrás tem uma playlist da Chapada Diamantina, altas aventuras e trilhas que nós fizemos. É isso aí, isso embora então de estrada aí. É, quero deixar aqui o agradecimento a todos aí, de Juazeiro, Petrolina, a galera que nos acolheu, né? A deixar um agradecimento aqui ao Lins, a Flávia, que ajudou nós na correria atrás das peças. Deixar um agradecimento aqui também ao mecânico, né, o Guilherme aí, que deu uma força para nós aí também. Todo mundo, a galera que fortaleceu nós, vocês aí, galera, que fortaleceu nós em oração, muito, em curtida, compartilhamento, quem comprou um kit de adesivo, quem comprou uma ação da rifa, vamos passar a data pra vocês aí já logo mais, quando vamos fazer o sorteio disso aí também, né, meu amor? É. Todas as informações pra vocês. Assim que o motor tivesse no lugar, a gente ia sortear. É, mas como estamos na estrada hoje, provavelmente hoje não vai dar, mas daí a gente já marca a data também pra essa semana e vamos sortear. Vamos fazer o sorteio essa semana aí, vamos estar passando a data que vai ser pra vocês. E se estamos na estrada de novo, é graças a vocês, então já deixa o like e compartilha o vídeo pra esse canal crescer, né, e a gente poder continuar na estrada. Você lembra que a nossa passagem por aqui era apenas de um dia e já seguir viagem, lembra do nosso roteiro? É. Agora a gente faz planos. Mas ontem a gente tava ali no casal e ela falou uma frase muito legal. A gente anota na agenda os planos, mas se Deus não assina embaixo, eles não vão se realizar não. Então tudo sim, depende precisa dele. E isso aí, a gente sempre coloca ele na frente e ele vai nos guiando. Isso aí, família, já fica pra nós uma lição também, né? A gente sempre fica naquela vontade, nossos sonhos, nossa vontade de dar e fazer, acontecer. Enfim, se Deus não permitir, não é permissão dele, nada acontece. Então, graças a Deus, Deus veio sempre nos guiando, nos ajudando, né, amor? É isso aí, o Misael errando o caminho, mesmo com o GPS. Como... não, não, tô errando, né? Pra cair nessa mão de dentro aqui, vai pegar por baixo agora. Como sempre. E aí, é o seguinte, galera, se Deus
não der o ok, se aquele que está ali em cima lá não der o ok nos nossos planos, não vai se concretizar e não vai dar certo. Então tem que ser no passo dele, no tempo dele, tudo. Mas se ele deixou a gente colocar no nosso coração, é porque com certeza é da vontade dele também. Isso aí, agora chegou o momento de pegarmos estrada. Bora então. Então simbora desbravar o mundo! Quilômetros nós já andamos? Andamos 70. De boa? Maia vem comportando muito tranquilamente. Só o vento que tá pegando, né? A rajada de vento lateral, né? Tem hora que parece que vai arrastar ela. Mas deu tudo certinho agora, aquela paradinha que a gente pulou. Nós paramos aqui pra tomar um café agora. Bom, e aquela parte boa da viagem, né? Aquela descansadinha pra fazer o quê? Não, o Enzo disse que a melhor, qual que é a melhor parte da viagem? Dormir viajando, gente. Esse aqui veio dormindo, galera, até agora. 70 quilômetros. Passamos em... Como é que é aquela cidade antes lá, amor? Juremal. Acho que é Juremal. Bom, enfim, bora tomar um cafezinho aqui agora, chamar a descansar. Eu tô assim, já tô pescando lá. A gente veio aí em velocidade de cruzeiro, hein? 60 por hora, 50. Gostoso de nossa casinha, né, pai? Tá gostando? E ela não tem barulho mais, gente. Nossa, aí que... Nossa, aí lançou no meio. Nós viemos então em velocidade de cruzeiro, bem devagarzinho aí, amaciando. O motor tá muito gostoso pra andar, cara. Tá maciozinho mesmo. Então a gente vai devagarzinho até amaciar bem esse motor. Após nós rodarmos aí 1000 quilômetros, aí a gente vai fazer a primeira troca de óleo, que vai ser já em Barreiras, se eu não me engano, que vai dar já os 1000 quilômetros. Aí chega lá, a gente faz a troca de óleo. Falou pra gente fazer nossas trocas de óleo certinha, pra manter e a gente conseguir ajudar o motor. Outra coisa legal é que aquelas ventoinhas que instalamos ali, eu dei duas paradas na pista, né, amor? Pra dar um confere, pra ver se tava certinho, se não tava vazando óleo, se tava tudo ok. E a capela do motor, gente, geladinha, galera. Com as duas ventoinhas soprando, hein? A capela geladinha. Então, o vento entra ali... Na própria turbina já do motor que tem, já joga o ar geladinho. Levantar cedo também ajudou, porque não tá sol, né? É, tá e poder andar cedo também já deixa o motorzinho bem fresquinho. Bora comer um negocinho agora, e depois nós toca mais tomar um café preto também, porque eu tô já meio dando as quicadas ali. Ah, esse aqui é aquele bolo pudim que a gente gosta. É, daí tem bolo pudim. Como é o nome desse bolo pudim? Comenta aí, família. Lá sabe? No Paraná é Segura Marido. Segura Marido. É muito gostoso esse bolinho aqui. Muito bom. Aqui tem tortinha de frango. Bem cafezinho da estrada, né? Pastelzinho e tomar um cafezinho, né, amor? Acho que é isso aí, né? Até eu vou tomar um café preto hoje, que é pra ver se eu acordo. Você se desperta? Então bora tomar um cafezinho, comer um pastel e meter marcha. Bora de cafezinho então? Cafezinho, pastelzinho. Pudim de pastel. Agora está quente, hein? Devidamente tomados café. O pastel bom, né? Gostosinho, sequinho, né? Bem gostosinho. Agora vamos pegar uma aguinha aí pra nós podermos beber uma água durante a viagem. Nossa caixa tá vazia. E também o nosso galão precisamos de completar, né, meu amor? Tá vazio também. Bora pegar uma aguinha fresquinha aqui, o bebedouro ali. E aí rodar também, meter marcha aí, meu povo. Começar a avançar. Já rodamos 70 km. Foi esse posto aqui que tem uma estrutura bacana. Tem até ducha aqui também ali, ó. Banheiro, ducha. Bem legal aqui o posto de caminhoneiro. E aqui desse posto foi o único que nós encontramos de 70 km. Agora, meter marcha, faltando 160, falta 160, quanto? Falta 140, 170. 170 quilômetros. Vamos embora encher nossa aguinha. E antes de voltar então pra estrada, vamos fazer o checklist aqui da Maia. Olha, amor. Vamos ver. Ok. Ok, vazamento de gasolina. Ok. Polia. Ok. Sem nenhuma folga. Os ventiladores dela. Ok. Tudo certo. Bora ganhar estrada. Bora. Agora essa polia vai entrar pro nosso checklist. Antes a gente não olhava ela. Agora todo dia antes de sair. Você combeiro que tem sua combinha, já pega na polia, dá chacoalhadinha. Se chacoalhar, meu irmão. É só lamento. É barril. Bora. Bora. Bora, Gudu. Bora viajar pra mim dormir mais. Meu Deus. Então vamos. Velocidade de cruzeiro, vamos avançando o nosso roteiro aí a 60 por hora.
estradona gostosa de andar, tá bem tranquilo por enquanto. Voltando nossos 170 km ao nosso destino. Um retão gostoso, apesar do vento lateral aqui, bate um vento de rajada lateral aqui, que né? Só por Deus. Mas simbora, vamos avançando aí, família. Vamos ao nosso próximo destino aí hoje. Temos que chegar em Capim Grosso. Vamos embora aí, meter marcha aí. Se Deus quiser, logo mais já estamos por lá. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice. Jaguarari! É, estamos chegando mais um trecho da nossa viagem por aqui. Jaguarari é o palco do momento. Vamos passar por aqui. Depois, se eu não me engano, Senhor do Bonfim. Bora meter marcha, acelerando com os dois pés. Dona Maia aqui, ó. Velocidade de cruzeiro, só na maciota, maciando o motorzinho dela, tá muito gostoso, muito maciozinho. A estrada tá até de boa pra andar, não tem muito buraco essa estrada aqui. Então vamos percorrer nosso destino aí, faltando 130 km aí. E chegamos então no nosso destino de hoje, rodamos aí 240 quilômetros, chegamos agora 11h15, então a Maia gastou 4 horas e meia para fazer esses 240 quilômetros. Agora vamos descansar aqui nesse posto e amanhã a gente segue também para não ficar forçando ela, e nem forçar nós também, que a gente tem que editar vídeo para vocês. Isa vai pegar um pouco de água para a gente colocar a casa agora em modo casa. Tô falando com você, amor. Confere-se. De novo? Por em modo casa, conferindo aqui agora se vive. O motorzinho tá geladinho com essa ventoinha, cara. A tá, lá. Tá aqui, ó. Daí quando a gente para, a gente deixa um pouquinho ligado, né, amor? É, a gente parou pra pôr direto, a gente parou agora, ó. Tá geladinho, galera. Fresquinho aqui, ó. Que bom. E a gente tampou isso aqui, por enquanto a gente fez esse negócio. Nem mostrei, né? Não tá, mas aquele buraco não tem mais. Tampou, mas eu vou arrumar certinho, depois põe uma manta térmica aqui, tudo certinho. A gradinha também ajudou pra caramba, tá? Então agora é pegar uma água, achar um cantinho, fazer um almoço, vídeo, trabalhar, descansar um pouco que amanhã cedo. Amanhã nós pula cedo de novo e vamos mais um tanto aí. Não sei qual que é o destino, mas vê depois aí. Isso aí. Enchendo nossa caixa d'água ali agora, segunda luzinha. Mas rodou com a caixa vazia, né, amor? Agora aí, ó, apanhando nossa água na caixa d'água. Essa bombinha aqui que ajuda, porque a evasão, eu sempre utilizo ela porque a evasão de água de poço sempre devagarzinho. Aqui a mangueira já que é do posto, ó. Só que a evasão de água é fraca. Bom, conversamos com o pessoal do poço, deixou nós estacionar aqui no cantinho. E abriu um toldo, gente. Fazia uns dias que eu não abri esse toldo aqui. Tava até fedendo, tinha bastante água nele ali, ó. Tá manchado, ó. Tava com um cheiro ruim. Abri ele agora pra dar uma esticadinha e pegar um sol também. Guduco já tá por aqui, de boa. E aí? Calor danado, Guduco? Uhum.
Meu Deus do céu. A dona Jéssica já organizando a casa. Já tá modo casa agora. Transportou? Não é mais modo carro, agora é modo casa. Você lembra aquela época que o pessoal falava que o carro virava um robô? O nosso virou uma casa. O nosso vira uma casa, né? Amor, tem alguma coisa vazando aqui. Ó, repara. Ah. Eu limpo, mas vai escorrer de novo, quer ver? Deve ser do seu lixinho, não é não? A água do lixinho, gente, ali? Gente, esse lixo aqui eu não indico mais não, porque olha aqui esse lixo que faz. Se não for água do lixinho, alguma coisa lá no estepe da frente, né? Que tá vindo pra cá. Só se não é óleo, tem que dar cheirado, se não é óleo, alguma coisa, vidrinho. Será de óleo. Será que não é o peixe que nós ganhamos ontem? Ah, de verdade, nós ganhamos um peixe, mas acho que não é não. Não, não tem cheiro de nada. O peixe tá guardado, não tá? O peixe tá congelado já. Então, sério, depois vamos fazer um peixinho, fazer alguma coisinha. Agora vamos fazer uma louça. Vai lavar uma louça. Ai, meu Deus, tá vendo? Agora é tira a vida de viajante, agora é a vida de dona de casa. Dona de casa. Mudou o ritmo. Olha aí. Olha quem tá aqui, gente. Ele escuta vocês. E aí, Chiquinho? Cadê o Chiquinho? Ele tava viajando. A boca do Chiquinho tá é rosa. É, põe ele aqui pra tomar um vento agora. Vai tomar um arzinho, né, Chiquinho? Tava viajando até agora. Bom, família, e esse vídeo vai ficando por aqui. Missão de hoje concluída. Com sucesso. Graças a Deus conseguimos percorrer. A Cominha Maia veio desenvolvendo muito bem, graças a Deus. Creio que se Deus abençoar e tudo der certo daqui pra frente, a gente vai conseguir deslanchar mais. Só aventura. Agora. Só aventura, motorzinho 00, Cominha Maia redondinha, né não, Zuzu? E hoje eu acho que eu nem vou precisar dormir mais. Ah. Porque na viagem eu só dormi. Só vem dormindo, né? O Zuzu só vem dormindo, mãe? Só dormi. Só que não é só o Zuzu não, a Jéssica também veio puxando. Eu não dormi, eu ficava pescando. Vem, não vem, Zuzu? Puxando, não, puxando. Mas no finalzinho. Não, eu ficava pescando. Que hora nós saímos de lá, então? 5h30 nós saímos. 5h30 da manhã, viemos devagarzinho, paramos para tomar um café na estrada. Enfim, chegamos agora, já são exatamente meio-dia. Mas nós chegamos antes. Chegamos antes. 11h16. Ela gastou 4 horas tirando tanto que a gente parou na estrada. Total percorrendo. É isso aí. 60 km por hora, ó. Tá bom, show de bola. Agora vamos ficar por aqui. Amanhã levantaremos cedo de novo. Cedo de novo. E marcha na estrada. Vocês vêm acompanhando. Não esqueça de seguir no nosso Instagram, Família Sem Destino. Oficial. E isso aí, família. Se vemos num próximo vídeo. Você também que não adquiriu o seu número da ação, tá bom? Vamos fazer já o sorteio agora, domingo. Dia 16, vamos fazer o sorteio da nossa rifa. É isso aí, vai fazer o sorteio da rifa, do drone, do celular, dos Pix de R$500, de Pix de R$150. Então você ainda que não adquiriu, ainda tem resto um pouquinho de número. Escolha seu número, participa, você vai estar, além de nos ajudando, concorrendo a prêmios aí. Dia 16. No nosso canal, a live ao vivo dos sorteios. É isso aí, tá bom? Tamo junto. Porque é o nosso Lazozô. Ai, lembrando, estamos na Chapada Diamantina de novo. Estamos na Chapada de novo. Vamos pegar um trecho da Chapada de novo. Aqui já é. É? É. Então já estamos na Chapada de novo. Pô. Porque é o nosso lar. Em todo lugar. Em todo lugar. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you.